O nome da moto é Fogozinha, diga aí. E ela anda no grau, gerando no grau. Eita bagaceira. Fogozinha no grau. Tem um cabra aqui que veio de Bom Jardim. É, Madison? Vem aqui, ó. Tudinho? Aí, galera, é de Bom Jardim. E aí, bagunçado por aqui. Bagunçado, veio prestigiar o evento. Show de bola.